aí galera, tudo bem? Vamos colocar mais uma sequência de vídeos curtos de mais ou menos 10 minutos do nosso Mirage 2000C versão beta. Hoje vamos fazer uma demonstração de pouso através de ILS. Vamos fazer um teste hoje de pouso através do ILS. É, só que hoje vai ter uma coisinha a mais, senhores. Vai ser através de visibilidade zero. Visibilidade zero, desculpa aí. Nós vamos pousar, senhores, aqui na pista de Cutace. A frequência ATC lá é 134, o ILS lá é 109,75 e o TACAND lá é 44x. Como vamos fazer um teste, vamos ter de decolado uma base aqui embaixo de Cabotelli. Cabotelli, a frequência do rádio é 133. Vamos decolar, vamos pegar uma rota e vamos traçar uma linha direta para Cabotelli. Por isso, bora lá, senhores, acompanha aí. Veja-se bem, vídeos curtos de 10 minutos. Bora lá. Vamos usar bastante o nosso ADI aqui, francês, é o que é o nome que eles dão para ele. Isso aqui é aquela velha sequência de agulhas. Para cima desce, para baixo desce. Quando a agulha estiver para cima, você desce. Quando estiver para baixo, você sobe. Quando ela estiver para a esquerda, significa que você tem a alinhar para a direita. E quando ela está à esquerda, você tem a alinhar para a esquerda. Bora lá, senhora. Coisinha rápida. Como vocês podem ver, olha ela aqui fora, ó. Visibilidade zero. Vamos ver se nós pelo menos consegue decolar, né? Eu já fiz algumas configurações aqui para ficar mais fácil para nós. Frequência 133, o ILS lá de Cutace é 109,75, 44x. Só que aqui os rádios estão desligado. Bora lá, senhores. O nosso primeiro waypoint está a mais ou menos 10 milhas, um pouco à nossa esquerda. Esquerda da pista, para quem não sabe. Vamos desligar essa luz aqui e vamos decolar. Beleza, bora lá. Cabaletti, Ford, 1-1. Request taxi to runway. Runway 7. Bora lá. Vamos ter de taxiar para a esquerda. Lembre-se bem, senhores, vídeo de 10 minutos. Só ligar um sensor aqui. Cadê ele? Ah, tá aqui. Bora lá. Vídeos curtos, senhores, de 10 minutos. Se esse aqui ficar mais de 10, eu vou ter de colocar em duas partes, como eu tenho feito nos últimos vídeos. Por isso, acompanha aí. Se vocês quiserem pular para a parte final, pode ir, pessoal. Eu tenho de decolar aqui, navegar e alinhar lá para pousar na pista. Agora, para quem está aí coçando e quer ver apenas um videozinho de um mané tentando pousar numa pista através de ILS com visibilidade zero, acompanha aí, senhores. Observa quando nós alinhar lá na cabeceira da pista as condições de tempo que o nosso ATC vai nos dar, viu? Venta, essas coisas. Vamos virar aqui. É aquele de sempre, senhor. Chegou na cabeceira, dá uma paradinha aqui e pede para os caras para ver se pergunta se pode entrar na pista. Bora lá. Cabaletti, Ford, 1-1, request takeoff. As condições de tempo, ó.
Pegou aí? Deixa eu alinhar aqui que eu tenho que subir, senhores. Tempo aqui é dinheiro. Eu não sei se tá chovendo, se tá nevando. Eu sei que a coisa aqui fora tá feia. Esse vento aqui, esse bichinho vai entortar até na hora de decolar. Beleza, não vamos precisar mais do rádio. Vamos configurar já no rádio lá de Cutace. 34. Ok, luzes. Só conferir um negócio aqui, senhores. Apesar de estar no escuro, eu tô vendo aqui. Beleza, a luz de trem de pouso tá tudo para frente. Bora lá. Subindo. Nossa, aí ponte tá para a esquerda. A 11 milhas náuticas. Vamos ver se nós sobe mais ou menos até 5 mil pés. Porque eu não estou vendo bolofa nenhuma aqui nessa altitude. Vamos subir aqui, senhores. 2 mil, 3 mil. Continua subindo. Vamos nos concentrar aqui nos nossos painéis. Voar à noite para você perder a orientação é facinho. Pouso através de ILS com visibilidade zero. Oi, 7 mil. Rapaz, 7 mil pés, não estou vendo nada. É isso aí, vamos continuar subindo, senhores. O nosso waypoint 1, quando terminar a contagem para o waypoint 1, nós vamos virar para a direita, se não me engano. É o waypoint 2. O waypoint 2 é a base de Cutace. Vamos fazer um pouso. Vamos fazer um pouso através de ILS com visibilidade zero. Vamos ver se pelo menos chega na pista, né? Geralmente quando tem vento demais, o instrumento fica louco. É lógico, vamos perguntar ao pessoal do ATC lá se pelo menos estamos no rumo, né? Lembre-se bem, senhores. Vídeos curtos, 10 minutos. Vamos virar para a nossa direita aqui. Vamos virar 1.7, 1.5, beleza, virando. Quanto mais alinhado aqui, melhor, senhores. Melhor, opa, segura aí, bichão. Estamos a 33 milhas náuticas. Vamos manter essa altitude aqui. Nossa senhora, não tô vendo nada. Vamos descer um pouquinho aqui para ficar mais fácil. Vamos ver pelo menos se estamos no rumo, né? Cutace F4. Azimuth F2. Cutace, Ford 1-1. Request navigation assistance. Ford 73. Vamos manter esse alinhamento aqui. Acho que tá melhor. Tem que ligar o ILS? Seria bom, né? Ligar uma luzinha aqui, você não vejo bolufa nenhuma. Ligado.